A Petrobras anunciou no Rio de Janeiro um mecanismo financeiro que permitirá manter o preço da gasolina estável por até 15 dias. Chamado de mecanismo de hedge, ele será opcional e visa reduzir a variação do preço do combustível sem afetar o resultado financeiro da estatal. Essa nova ferramenta foi anunciada pelo diretor financeiro da Petrobras, Rafael Grisolha, e pelo diretor de refino e gás natural, Jorge Celestino. O mecanismo é resultado de uma evolução na precificação de combustíveis no Brasil e não altera a política de preços da Petrobras, segundo os diretores.